só tá tentando socar por cima da cabeça. Você é menor, soca na linha de cintura e entra com o golpe por baixo. Entra com o golpe vermelho. E outra coisa, você sabe andar de lado, não anda pra trás, anda de lado. Porque se você andar pra trás, você vai ficar preso na porta. E a vitória é do Vale Vermelho.